Sou Pataxó, sou Xavante, Cariri, Yanomami, sou Tupi, Guarani, sou Carajá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinagé, Potiguar, sou Caeté, Funiô, Tupinambá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinagé, Potiguar, sou Caeté, Funiô, Tupinambá. O que você sabe sobre o índio brasileiro? Paulo, não sei responder nada não. O índio? Não, danada, nada. Não sei. Do índio eu não entendo nada não, de índio. O índio acho que seja uma pessoa que deve existir, né, no Brasil. No norte do Brasil ainda existe, acho que no nordeste. No Goiás, né, na Amazônia. Acredito que no Ceará também tem, só que mais vestido, né, só vestido. Viram o que as pessoas falam e o que eles pensam sobre os índios no Brasil e sobre a nossa história toda? Tinimburumreré, Ailton Krenak. O meu povo é Krenak, o meu nome é Ailton. E nós temos uma reserva lá no Vale do Rio Doce, em Minas Gerais, divisa com o Espírito Santo. Veja o que as pessoas continuam pensando e falando sobre os índios. O que é que eu aprendi sobre o índio? Ai, meu Deus, não sei te responder não, Vici, agora eu tô tão assim. Eu aprendi sobre a cultura dele, como é que ele vive. O tradicional que ensinam nas escolas. Cultura, um pouco de cultura, entendeu? Habitantes. Do tipo de caça, pesca. As mulheres limpam as casas pra quando os índios chegarem. Se ensina qual é a contribuição do índio para a nossa civilização. Comida, na comida, nos artefatos, né? Infelizmente se ensina isso. Porque quando a gente estuda história, infelizmente a gente vê o índio no geral, né? O índio como pessoa, é a cultura, o modo de vida. Não tem um aprofundamento. O descobrimento do Brasil, os índios estavam lá, os europeus chegaram, escravizaram os índios e era sempre assim que a gente via todo ano. Aprendi como eles eram antigamente e que aconteceu quando os portugueses chegaram e tal, a história do Brasil, assim. O índio não existe, o índio é no passado, o índio é aquele outro. Então eu refiro que a escola é um ponto de contato, mas pensando bem, a comunidade, o professor, os alunos, os pais dos alunos, as pessoas competentes na direção desse trabalho, tem que ter uma consciência de respeitar os trabalhos que acontecem naquelas comunidades. Então, eu vejo que a escola é um ponto de referência. Os Kaxinawá, que também se chamam Huniquim, são uma população de 5.500 pessoas, sendo 4.000 no Brasil e 1.500 no Peru. O meu nome é Joaquim Paulo de Lima Kaxinawá, da terra indígena Praia do Carapanã, aldeia Mucuripe. No primário, assim, na pré-escola primário, eles ensinavam que os índios eram bichos, assim, como se fossem bichos, assim, né? É, vestia roupa de penas, né? Atirava com uma flecha, assim, né? Você aprendia que o índio era mau, matava e atacava, essas coisas todas. Mas era tudo ao contrário do que diziam. Entendeu? Geralmente é o branco que ataca para pegar terra, pegar minério, essas coisas todas. A gente fica brabo quando eles estão querendo entrar, querendo invadir a nossa terra. A gente fica brabo. Por que nós estamos ficando brabo? Porque eles trazem a doença. Quando chega o branco mal, eles matam a gente. É por isso que a gente fica com raiva. Se não tiver outro problema assim, ruim para os índios, a gente gostaria muito. A gente gostaria. Amigos, nós somos amigos dos brancos, mas nós queremos ficar amigos do longe. Os Yanomami, que vivem nos estados do Amazonas e Roraima, são uma população de 22 mil pessoas distribuídas entre Brasil e Venezuela. Meu nome é Davi Kobenau Yanomami. Meu povo é Yanomami. Eu moro no Atorique. Os brancos que ficam próximos da gente é capital, Boa Vista, Roraima.
O que eu costumo ver na TV é que os índios, hoje, para o tempo de hoje, os índios estão sendo muito massacrados. Infelizmente, só notícia mal com relação ao índio. É o que nós temos vendo. Sobre índio, só discriminação. Tudo violência contra o índio. Nada positivo para o índio. A gente sempre vê na televisão eles reivindicando alguma coisa, mas nunca a gente sabe se eles foram atendidos, né? Mas o que o índio realmente eles deixaram de hereditário aqui, o que eles têm de bom, que eles mostram, o trabalho, a cultura dele, não é muito mostrada. A cultura indígena no Brasil não é divulgada à altura do que precisa ser. As pessoas têm que começar a descobrir o que, que a gente tem mesmo. Uhum. Mas de uma maneira assim, de deixar nós falar o que a gente... Não que eles venham aqui saber o que está acontecendo aqui dentro de qualquer jeito. Uhum. Eu acho que eles vão ter que ouvir a gente falar. Eles têm muito o que aprender com nós. Os Oxaninka, que vivem no estado do Acre, são 800 pessoas. No Peru, tem mais 30 mil. Bom, eu sou Francisco Pianco, nome na língua indígena é Xanxa, e sou do povo Oxaninka. Sou daqui do Rio Amônia, no estado do Acre. Você é índia? Sou. Eu tenho orgulho de ser. Sou. Sou. Por que você respondeu assim tão pensando? Porque eu me considero... Porque eu sou uma índia porque eu sou descendente de índia, né? Não, senhora. Mas o senhor é parecido. Sou descendente de índio. Descendente de índio. Acho que não, né? Eu sou índio, sim. Tenho orgulho de ser índio. Tenho orgulho de ser índio porque nasci aqui na tribo. Meus avós antepassados eram índios. Eu sou índio. Agora, só porque eu uso bigode, eles dizem que eu não sou. Eu queria saber se você é índia. Não. O que, que você é? Eu sou índia porque eu sou do Amazonas, né? Só isso. Olha, tem vários índios que se sair da aldeia fora que diz assim, é índio, ele não quer dizer que é índio, não. Não quer ser? Não quer ser, não. E outros que não é índio, deseja ser índio. A coisa é assim. Quem é índio, filho da terra, não tem deles que não quer ser índio. E outros que não é, quer ser índio. Porque diz que o índio, por o mundo, era discriminado. Que fosse dizer que era índio, não tinha chance, não tinha vez. Índio, que era índio, era de menor. Tem muita gente aí que diz que aqui no Nordeste não tem mais aldeia, não tem mais índio. Mas nós fomos primeiro, nós apresentar, fazer nossas culturas, nossas danças, nossas tradições. Os Pancararu, que são a população de 5 mil índios, ocupam 8 mil hectares de uma reserva de 14 mil que deveria ser destinada a eles integralmente. O povo me conhece por Quitéria Binga, mas meu nome é Quitéria Maria de Jesus. Sou líder indígena Pancararu, brejo dos padres, minha moradia é Saco dos Barros. Acho que o índio é uma pessoa igual a nós, né? Só que muda de cor e foi considerado como um animal. Mas o índio, nós sabemos que ele é humano, mas tem um gênio quase de animal. É índia, né? Parece que não é gente, né? Mas é, na realidade é. O preconceito contra o índio é porque o índio ainda hoje ele não perdeu aquela característica de selvagem. Para muitas pessoas, quando se fala de um índio, é como se estivesse falando de um selvagem. O índio é preguiçoso. Eu acho o índio preguiçoso. Não, o índio não é preguiçoso. O índio já nasce com preguiça. Na verdade, eu penso isso aí, não é verdade, né? O índio é muito preguiçoso, quer tudo na mão. Quer carro, quer trator, quer caminhonete, quer dinheiro, quer remédio, quer médico. E produzir nada. Eu sou contra o índio. Eu acho que é mais inveja. O povo tem inveja do índio e quer humilhar o índio. Uns dizem que ele é preguiçoso.
já é uma discriminação, né? Das piores, que eu acho. Porque eles não entendem que, como nós temos os nossos costumes, os índios também têm o deles. O maior preconceito que nós temos é que o índio é preguiçoso, que o índio não trabalha, que o índio é de pedra, e que não é verdade. Então nós temos que olhar pelo índio como um homem da terra, que faz parte da terra. O preconceito é muito grande, as pessoas, a grande maioria da população, não gosta de índio. Vê o índio como uma coisa pejorativa, como um atraso, como um atrapalho, principalmente na questão da retomada das nossas terras. Isso fica muito mais claro quando a gente explicita essa luta da gente da retomada dos territórios. Eu sou a Zilene Crim Inácio, sou da etnia Caingangue. Eu sou formada em Sociologia pela Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Eu nasci numa terra indígena no Rio Grande do Sul, terra indígena Carreteiro. O povo Caingangue é um dos maiores povos em número de pessoas das regiões sul do país, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. E uma das maiores do país também. Nós somos o segundo ou terceiro povo mais numeroso do Brasil. Eu acho que índio é aquele que caça, índio é aquele que pesca. Ah, que é um homem assim, seminu, com um cocar na cabeça, fazendo essas coisas. Que eles usam aqueles negócios grandes nos lábios, usam aquelas argolas no nariz. Isso pra mim é um índio. Mas tem índio assim, que a gente vê assim, que parece, às vezes parece, entendeu? Mas não é. Isso pra mim não é ser índio. Índio, pra mim, é ver aquele índio mesmo, falar com a gente não entender nada, usar aquelas argolas no nariz, aqueles lábios, assim, com aqueles pratos, não sei o que que era, nos lábios. Isso, pra mim, é um índio de verdade. Irmã, dia a dia, a gente fala que a cadê, na verdade, pula, água aborta, mina direta, Eu sou Zezinho Machacali, nascido aqui em Machacali de Água Boa, do estado de Minas Gerais, do município de Santa Helena de Minas. Os Machacali, que são uma população de aproximadamente 800 pessoas, vivem um contato de mais de 300 anos, mas continuam falando quase que somente a sua língua. Que hoje, porque o índio, ele trabalha na FUNAI, o índio hoje tem carro, hoje o índio tem as suas terras, o índio tem suas casas, o índio tem seu comércio. Então, o pessoal, principalmente do sul aqui, e de todo o Brasil, eu acho que o índio não pode, o índio deve apenas ser no mato, em palavras, assim, não é verdade, né? Na região deles, nas ocas deles, né? Muitos deixaram a cultura deles de lado e passaram a viver como branco. Produtos importados, antena parabólica, TV colorida, carro importado. É isso que eu acho que está acontecendo com o brasileiro. Eu só quis um caboclo, eles votam. Faz tudo igual o branco, não índio. Você acha que quando a pessoa sai da aldeia, vem para a cidade, começa a trabalhar, estudar, deixa de ser índio? Eu acho. Muita gente, quando começou a organização indígena aqui no Rio Negro, por exemplo, muitos diziam que eles não eram índios. Uhum. Pensava que... saber escrever, falar português, deixava de ser índio. O que a gente fomos? Fomos muito atrás, batendo, por exemplo, quando a gente fala assim, não. E como é que alguém vem lá de longe, ou de outros países, vai chegar aqui, ele vai ser alemão, vai ser espanhol, vai ser não sei o quê. Ele não vai deixar de ser. Só porque pisou na terra indígena, ele vai ser índio? Não. Então nós também somos assim. Para onde a gente for, a gente vai ser índio. A gente pode ser doutor, aviador, o que for, mas sempre a gente vai ser índio. Falar nossa língua, saber da nossa cultura e da nossa história. Os Baniwa, que vivem no Alto Rio Negro, são uma população de 4 mil pessoas no Brasil e mais 12 mil na Colômbia e Venezuela. Meu nome é Bonifácio, eu sou da etnia Baniwa, da região do Rio Içana,
do município de São Gabriel da Cachoeira, do estado do Amazonas. Meu amigo, do jeito que tá agora, se a gente não tomar uma providência, não vai ter mais índio, não. Vai acabar. Vai ser só lenda. Acho que a tendência deles é a dizimação mesmo, é desaparecer. O povo branco tá acabando com os índios, tomando suas terras. Infelizmente, estão se acabando. Daqui um tempo você vai chegar, vai falar pro filho, pô, como se fosse uma lenda, o índio. Então, hoje ainda dá para dizer que eles existem, que eles ainda estão lá e que ainda a gente não encontra uma aldeia ou outra, mas daqui a um tempo eu acho que não vai ter mais. O índio não está acabando. O índio, pelo contrário, a população indígena tem aumentado significativamente, pelo menos os povos indígenas do sul são uma prova disso, né? As retomadas das nossas áreas, aliás, elas se dão por causa disso, porque a população está aumentando. O índio não está fadado ao extermínio, com certeza. Esse é um pensamento já ultrapassado, já superado, de que o índio é um ser em extinção. Não. Mesmo que nós façamos as nossas faculdades, estejamos por aí participando dos mais diversos simpósios, seminários, fóruns, falando, dominando os códigos da sociedade não índia, com certeza nós nunca vamos deixar de ser índios. Kaxinawá, Yanomami, Guarani, Terena, Kaingang, Krenak, nenhum de nós achamos que nós estamos acabando, como você viu. E há 50 anos atrás, as estatísticas do governo davam uma população de 150 mil pessoas para todos os índios do país. Hoje nós somos uma população de 350 mil pessoas em todo o território nacional, só que distribuído em mais de 200 culturas, com povos diferentes somando essa população. Nessa série, você vai entrar em contato com pelo menos 10 culturas em profundidade desse grande universo de culturas que são os povos indígenas no Brasil. Areioa, é com prazer, e valor, eu cantar. Oh, God,